ser a receita do milhão? Um bolinho do nosso jeito simples de banana, maçã, aveia e sem açúcar. E sem farinha. De trigo. Sem farinha. De trigo. Tem nome esse bolo? Não. É isso que eu quero saber. É bolo de banana. Bolo de banana, ok. Que a banana predomina. Esse tem bastante maçã, mas eu gosto da banana sempre predomina. Né? É. Primeira coisa, então. 4 ovos, que a gente quebrou um de cada vez. Vai lá, 4 ovos. 4 ovos. 1/4 de copo. Esse é um copo americano? Olha, esses copos de requeijão estão ficando tão pequenos que já tá virando copo americano, viu? Tá, então é 1/4 do copo de óleo. Tá. Óleo de cozinha. Normalmente eu uso óleo de coco, mas o nosso óleo de coco tá no finalzinho, que eu uso todo dia de manhã. Então vai de soja mesmo. Vai, senão eu teria que ir lá na cidade para comprar. Mas então, fica bom com manteiga, fica bom com outros tipos de gordura também. É, não sei, azeite, gordura de porco, não sei se fica, nunca fiz um bolo de porco. Mas acho que fica, porque antigamente a turma só fazia com gordura, né? De porco. Você vai bater isso aí agora? Vou bater. Mas escuta aí, você não vai bater maçã também? Não, primeiro bate esse. Primeiro bate esse? É. Ok. Aí depois é a maçã, uma das maçãs, né? São 3, uma maçã vai bater. Vai fazer barulho? Vai. Ok. Já tá bem amarelinho. Olha a cor, gente. É diferente demais, né? Quando uso o caipira ovo branco, né? Aqui tem uma maçã que eu não sei que tipo de maçã é. Eu sei que não é Fuji. Então é Gala. Não sei, ela parecia. Não, mas só tem Fuji e Gala. Ok, mas aí então uma maçã em pedaços. Uma maçã em pedaços, só tira a semente, não precisa. Não precisa tirar a casca. Só tira a sementinha. Eu acho que até se quiser deixar a semente, não vai ter problema. A não ser que amargue. É, tem gente que não gosta de amarga. Bom, é uma maçã com casca. Vai bater de novo. Agora, amor, a gente precisa de 2,5 copos de aveia. Uhum. E é aquele copinho que eu te falei, que você falou, copo americano. É, pode ser americano, né? Então, mas, por exemplo, esse é um copo americano? Esse é. Esse é. Então, esse então, é. Então, ó, são 2,5 copos que a gente vai torcer pra bater, né? Ah, porque você não mediu ainda. Não, é porque às vezes a aveia segura ali, né? Então, o copo americano, ele tem 200 ml. Pra quem quer seguir medida por número. Ah, mas muita gente tem copo medida, né? É, por isso. Nossa, mas você não encheu até a boca lá, tá vendo? Ó. Você não encheu. Tem que encher? Ué, se fala 2,5. É, a gente até tem o copo medida, esqueci, podia ter usado. Mas o copo é mais fácil as pessoas terem, né? É, mas é mais fácil as pessoas não terem o copo medida, né? É. Ó, tem alguém que veio ver se o bolo tá pronto ainda. Minha mãe já deu maçã pra você. Você não foi comer maçã? 2. Vamos dar uma batidinha com 2, depois eu vou com 3. Depois vai com 3, né? Então, esse negócio de fazer bolo com aveia tem o seguinte. E fruta, né? Às vezes a fruta é pequena. É. E aí tem menos água. Agora é meio. Meio copo. E aí se ele empacar lá, coloca um pouquinho mais de óleo, um pouco de água, um pouco de fruta, uma bananinha, meia banana, né? Então, agora, mais meia. Qualquer que coisa falo. Que você. Ou um ovo a mais, né? É, boa ideia. Porque daí o ovo dá estrutura. E também no liquidificador tem a função que é pulsar, né? Que faz tum, tum, faz assim. É. Aí, ó. Ela é boa pra começar a misturar, ó. De sopa rasa de fermento que a gente já tinha medido aqui. Essa aqui é de sobremesa, né? Mas é uma colher de sopa rasa de fermento. E uma colher de café cheia. Quem gosta bastante de canela, põe cheinha, né? Canela a gosto, né? É. E eu já ia botar gengibre,
Já ia botar. Uai, amor, quer colocar? Não. Coisa em pó aqui, acho que. Não, vamos fazer o basicão, né? Fazer agora basicão. É mexer. Por isso que eu peguei a colher de você pau. Ia, você ia botar uma pitada de sal? Vamos colocar uma pitada de sal, que não estava na receita, eu não tinha lembrado, mas o Chico falou e é uma boa, né? É, para realçar o doce. O sabor. Até perguntei pro Chico se a colher de sal, se o sal na receita dos bolos é para cortar o doce. E ele me explicou que é para também, né? Mas que é para realçar o sabor, né, amor? Para mim é para realçar o sabor, é. É, a gente só tem aqui o sal rosa. Pitada, né? Pitada de sal. Pitada de sal. E aí, eu já untei com óleo uma forma. Essa forma ela não gruda, acho que nem precisava de óleo. Mas quem for fazer com a forma normal de alumínio, pode usar o óleo e untar com farinha de trigo. Mas como o propósito do bolo é não ter glúten e não ter trigo, então se quiser untar com farinha de arroz, farinha de aveia, farinha de coco. É, foi o que eu lembrei agora, mas dá pra untar com outras farinhas. Legal. Bom, vai ficar 40 minutos no forno e o forno vai ser a 180 graus. Então vamos já deixar o forno num jeitinho? Vamos. Vamos, pra ele já ir ficando mais quentinho. Você gosta de fazer com pré-aquecido? É, acho sempre legal. Não precisa ser muito, né? Esse forno nosso é super power, né? Ele esquenta okay, rapidinho. Já acendeu. 40... A gente aqui não tem 180, a gente tem 160 e tem 200. Vamos fazer de 200? Não. 160? Melhor 160, esse forno é muito então, bom. Então talvez dê mais de 40 minutos, deixa eu ver se tá certo. Vai dar 40, você vai ver. Ok. Porque hoje tá quente e esse forno é super power. Deixa eu tirar mais algum restinho daqui, mas... Tadinho, tá vendo? Ele tá com uma cara ótima. Agora esperar esfriar um pouquinho. É, não dá pra esquentar? Já quente? Mas tem que virar ele. É? Mas eu quero esquentar agora. Agora? É. Não, amor, ainda não. Por quê? Porque a gente vai fazer, esperar um milhão, é o do bolo do milhão. Eita. Pra gente colocar velhinha. Tá bom. E cantar parabéns e estourar então... champanhe. Ai, ai, ai. Tem champanhe também? Tem champanhe. Você está me surpreendendo, hein? Live, a gente estava comemorando 1 milhão de inscritos e a gente não aguentou e teve que comer. Então, nós vamos experimentar de novo para vocês, fazer esse grande esforço de experimentar novamente esse bolo que a gente já experimentou e que estava ótimo. Parece que você está comendo uma coisa meio com textura diferente, né? Você vai comendo, cada hora tem um saborzinho diferente. Quer experimentar também? Eu já estou no segundo pedaço. Bem logo, senão acaba. Mas e a máquina aqui? Eu seguro ela. Gente, ficou bem gostoso mesmo. Eu já experimentei, vou comer mais um pedaço. E eu achei que essa receita, que é diferente de outras que eu já fiz, fica bem bonito. Eu gosto dessa apresentação assim, sabe? Fica uma coisa meio crosta, sei lá, não sei explicar, mas eu achei que ficou bem bonito. Irregular. É. Bom, né? Uhum. Então, eu esqueci de falar, ela cabe ainda castanha, amendoim, amêndoa, o que você quiser. É o bolo assim que você
faz dependendo do seu gosto do que você tem na sua casa. Verdade, né? Às vezes você tem ameixa, tem outro tipo de banana. Eu prefiro sempre usar banana nanica. É. Eu acho que a banana mais doce, e ela vai ficando mais doce quando ela vai amadurecendo. Então quando ela tá bem pintadinha, daquele ponto assim que a maior parte das pessoas não quer comer, é esse ponto que ela tá legal pro bolo, que ela tá no auge da doçura dela. É isso aí. É. É bom, né, isso aí? Uhum. Com ovo caipira, então. Uhum. Então, você falou uma coisa agora? Não sei se vai lá. Não, já tô gravando. Um rapaz no canal, na live de hoje, acho que você leu o comentário dele. É. Ele pediu pra mãe pra colocar proteína nessas receitas. Mas eu acho que dá. Eu acho que dá também. É. O que poderia ser de proteína? Ah, sei lá, porque se você botar um peixe, botar um frango aí, eu acho que dá legal. Né? Até um atum. É, atum. Um atum nisso aí. E eu gosto muito dessa coisa de brincar com o doce e o salgado. É. Uma misturinha, acho que atum ia ficar sensacional. Pois é. Então, gente, é difícil a gente passar uma receita, porque cada receita que a gente passa, a gente inventa em cima. Então, assim, se atenha ao básico, né? A gente vai botar na descrição do vídeo, né? Quem não consegue inventar muito, então se atenha ao que a gente fez, porque já está gostoso, né? Tá, tá super gostoso. Isso aí. Bem bom mesmo. E acho que, olha, desse jeito assim, pra mim ficou com cara de festa mesmo essa coisa. Então, se tivesse, por exemplo, sabe aquelas frutas cristalizadas? É. Que parece uma coisa de Natal ou de Páscoa, parece aquelas colômbia pascal e... Eu acho que ia ficar maravilhoso. Então dá pra acrescentar um monte de coisa, fazendo ele ficar mais festivo ainda e com mais sabores, dependendo da sua família. É isso aí. Né? Chega, né? Senão chega. A gente viaja longe. Chega. Tchau. Você falou que ia oferecer esse bolo. Pra quem? Que você vai levar um pedaço. Ah, eu vou oferecer pro Heitor. Então vem aqui que eu vou pra você filmar. É. Então, gente, como vocês sabem, a gente tá morando numa casa nova, né? A gente tem um vizinho ali que é o dono do terreno e da casa, né? E o filhinho dele assiste todos os nossos vídeos. O nome dele é Heitor. E foi a mãe dele que arrumou o fermento, porque a gente quase que não faz bolo. Na hora H, não na hora tinha. H a gente correu pedir pra o Heitor, pedir pra Ellen, né? Então, Heitor, ó, eu tô levando aí já um pedação de bolo pra você e pra Ellen, tá bom? Se você quiser, você dá pra sua irmã também. Tem que ser grande, amor, porque tem é que pra ser todo grande. Mundo. Então esse aqui, né? Metade. Isso, isso. Legal, vou dar metade do bolo pra você, viu, Heitor? Abraço. Olha quem tá aqui quietinho, prestando atenção, esperando se vai cair um pedacinho pra ele. Vai ter pra você, filho? Será?